The soles of my Veja sneakers have always been made of Amazonian rubber. This rubber comes from the rubber tree, or seringa in Portuguese. And the only place in the world where it grows wild is the Amazon. I know this because I've been there. In 2004, while I was a TV journalist, I made a report on ethical fashion. That's where I met Sébastien Guillain, the founder of Veja. Il y a ce choc entre des grandes multinationales, des mécontents, et quelles sont les solutions? Bah, inventons des solutions. Et nous, on se présente comme une des solutions possibles pour sortir de cette dialectique. We became friends. And 1 year later, in June 2005, I joined them to film the first footage of their partnership with local producers. Their objective has always been to work directly with associations and cooperatives of rubber producers. At the time, Veja worked with 20 producers. The seringueiros, or rubber tappers, traditionally bleed the rubber trees. They follow a path in the forest that only they know. Working in this way, the seringueiros protect the Amazon rainforest. Veja valorizes this ancestral work, using between 20 and 40% of Amazonian rubber in its soles. 17 years later, I'm back with the Veja team. We are heading to Raimundo Mendes' house, a seringueiro established in Chapuri in the Chico Mendes Reserve in the state of Acre. It is the very first protected reserve in Brazil, nearly 1 million hectares where it is forbidden to log. We assist in a meeting between Guilin, co-founder of Veja, Raimundo, our host, Tiao, president of the Chapuri Cooperative, and Manuel, responsible for Cooperacre, the cooperative of producers' associations. His role is to organize rubber transport, so it passes through different stages, grinding, washing, and drying, before being brought to the factories to manufacture the Veja soles. Então, não é só vender o produto, ganhar o dinheiro, e simplesmente isso. Então, tem mais responsabilidade, né? A Veja tem mais responsabilidade, Cooperacre também, junto com as cooperativas, associado também tem mais responsabilidade. Ela tem que vir no campo, ela tem que conversar, se aproximar do produtor e ter uma conversa. Como que esses extrativistas estão passando, quais são as dificuldades que estão tendo. Here, the temptation to burn and log the forest to make more money is high. In 2018, 30% of deforestation was due to agriculture and 70% to grazing. For Chico Mendes, the objective was already to make economic development compatible with the protection of the forest, not to oppose profitability to the preservation of the Amazon. Rogério is 23 years old. He's the son of Raimundo. He followed the same path as his father by becoming a seringueiro himself. He lives and works in the forest. Para mim, ela representa a vida. A vida não só a minha que mora aqui dentro, mas como a vida de toda a população do mundo, né? Que essa floresta é, como dizem, é o pulmão do planeta. Me sinto herdeiro, acho que é mais também desse amor, porque, cara, a gente, essa floresta aqui tem mais de... A gente não tem, né, acho que a ideia direito de quantos anos essa existe a floresta aqui. A gente vem e ela tá aqui, ela tá em pé ainda. A gente tá aqui lutando, preservando por essa luta, por essa questão. The seringueiros live in harmony with nature. They live from nuts, fruits, oils and wild rubber. They usually work seasonally. Brazil nuts, for example, are from January to March. Rubber is from May to September. This ancestral technique was passed down to them from the Indians of the forest. With a tool called cabrita, they bleed the rubber trees so they can regenerate. Tem que ser sempre pertinho do risco. Não pode fazer risco largo. Tem que sempre manter a seringueira para ter o cuidado com a seringueira também. Devagarzinho para não atingir a madeira dentro, que é uma casca fina, a árvore da seringueira, e a madeira dela é muito perto. E se atingir a madeira dela, ela pode espocar e virar uma ferida na árvore. Então a gente tem que ter cuidado. Feito o processo de dar só um risco na árvore, a gente pode voltar nela de novo, dar outro risco, depois de 2 dias. Aí depois de 2 dias a gente pode voltar e dar outro risco na árvore, para não ter essa judiação com a seringueira.
Ela foi morta com um tiro na cabeça quando ia para o parque do conjunto habitacional Vila Betel. Um carro passou atirando. O Acre passava pelo menino. Eu já nasci no Seringal. Já nasci na floresta. Eu gosto de tudo da floresta. E fazendo a minha borracha, buscando minha castanha, atrás da caça, para trazer para a mistura do feijão e do arroz. Então, para mim, andar na mata é também uma terapia, né? A sinfonia dos animais na floresta, o canto dos animais, para mim também é uma forma de festa, né? Raimondo is almost 80 years old today. He has been fighting peacefully since the 1980s alongside other activists, including Chico Mendes, risking his own life to prevent the transformation of the forest and protect its habitat. Their cause gained worldwide recognition in 1987. Chico Mendes. When Chico Mendes received the United Nations Award for his struggle. Sou seringueiro. Meus companheiros vivem da floresta há 130 anos, aproveitando a sua riqueza sem destruí-la. A Amazônia possui os maiores recursos biológicos do mundo. Together, we can preserve the forest and make it productive, securing this immense treasure for the future of all our children. He was assassinated a year later, on December 22, 1988. Assassinar o nosso companheiro pensando que matava a nossa luta, mas se enganaram. Aqui está a demonstração da luta que o nosso companheiro liderava junto com todos nós. After the death of Chico Mendes, the Brazilian government established a reserve named after him, the Chico Mendes Reserve. It was then that the protection of the Amazon rainforest became a topic in the media. If the rainforest dies, then my country is in danger. We are in as much trouble as the Kayapo or the other Indians of the Amazon. To explain the economic benefits, contracts and environmental impacts of conserving the Amazon forest, Veja organizes meetings with the seringueiros. E aí, tudo bom? Tiao is the president of the Chapuri Cooperative. A gente vai ter uma seringueira mais zelada, mais protegida. Nós vamos ter um aumento significativo na produção da borracha de qualidade, uma participação melhor na cooperativa e, por último, uma floresta mais protegida, floresta em pé. Today, Veja works with 1,200 producer families and 18 cooperatives. Veja has created a platform with a satellite that allows following deforestation in real time. In Rio Branco, from his office, Sebastião, a former seringueiro, who now works for Veja, manages the entire rubber production chain. Então, a gente não quer exatamente mudar a vida do seringueiro, mas a gente quer trabalhar com quem realmente tem o perfil de viver na floresta, protegendo a floresta, que o seringueiro seja o guardião da floresta. O monitoramento é uma vigilância para ver realmente aqueles que assinaram o protocolo e estão cumprindo. Porque só dizer, não, eu estou cumprindo na palavra, isso só não adianta. Raimundão está cumprindo? Olha se ele está cumprindo, se ele não está com mentira. E olha, né? O Raimundo Pereira, o João, o Pedro, o Manel. Ah, aqui, o Domingo disse que assinou e cumpriu. Olha aqui a esculhambação que está fazendo. Last round to retrieve the rubber that has hardened. No meio da estrada. De seringa. There are between 10 and 20 kilometers to cover. Each pass usually has about 100 rubber trees.
The next step is to wash and press the rubber cookie. É, aqui nós estamos com o biscoito, né? Que a borracha é coalhada no quengo, lá na seringueira. E nós fizemos o processo de lavagem, né? Que tem que lavar bem lavadinho, tirar todo sujo. Aqui nós arrumemos dentro da caixa, aonde se faz a prancha, né? Aqui está arrumadinha dentro da caixa, toda arrumadinha, toda uma borracha de 2 dias de corte. E agora essa tampa vem para cá, que é para botar esses pauzinhos aqui em cima. E aí, meu filho, pega aí o varão, que é para imprensar os biscoitos, né? Os biscoitos, a borracha coagulada vai pregando. On average, each seringueiro harvests 400 kilos of rubber per year. E a borracha está feita, a borracha está pronta para a gente vender no mercado nacional e internacional. Since its creation, Veja has purchased 1,953 tons of rubber from the Amazon rainforest, paying 4 times the market price. Aqui na usina, essa borracha, ela é lavada, triturada e aí ela é transformada no GEB, que é o granulado escuro brasileiro. Então, quando se transforma no GEB, ela está pronta para ir para as fábricas, para a indústria. 8.1 million pairs have left the factory since 2005. Each pair contains rubber harvested by local producers. For Veja, no advertising or paid celebrities, only the reality of the local rubber producers in the fields. This story began 17 years ago with the seringueiros and continues with them in the heart of the Amazon.